Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Como eu sei que todo mundo adora a festa junina, essa semana a gente vai fazer uma semana cheia de atividades para a festa junina. Então, não deixam de fazer porque vai ser muito legal, tá bom? Chamem o papai e a mamãe para ajudar vocês na atividade de hoje, ok? Para uma boa festa junina, não pode faltar fogueira. Para fazer a nossa fogueira, vamos precisar de gravetos, eu peguei um jardim, tá bom? Tinta guache, amarela e vermelha, cola, barbante para pendurar as bandeirinhas. Eu fiz com papel laminado, mas pode ser substituído por revista, papel colorido que tiver em casa, não tem problema, ok? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Então, essa foi a nossa atividade de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Façam em casa, tá bom? E não esqueçam de mandar foto pra gente, ó. Um beijo, até mais!